Bom dia, gente, tudo bom com vocês? E bom, o vídeo de hoje vai ser um pouquinho mais simples, pois hoje a gente vai apenas fazer um tour em nosso mundo, pois no nosso último episódio a gente bateu 100 dias, que o editor vai estar especificando aqui que a gente está no dia 102, e provavelmente esse vídeo já vai estar sendo editado pelo meu novo editor, e que talvez saia mais vídeos por semana aqui no nosso canal. E como vocês podem perceber, o nosso mundo de Minecraft está um pouco diferente, pois hoje estamos jogando com uma textura e com uma shader diferente. E muita mais coisas também mudaram, como, além de ter mudado a textura das camas, mudou os bagulho aqui, perdão, as bancadas. Como a gente pode perceber, as bancadas de ferramenta mudaram e que ficou tudo muito mais bonito. Basicamente são essas texturas aqui que eu estou usando para jogar no nosso mundo. Então bora logo começar o nosso tour. E nada mais justo da gente começar da nossa casa, que eu levei em torno de 10 horas para construir ela, ou no caso um mês, pois eu só consigo gravar 40 minutos do dia. Aqui já na entrada temos uma leve decoração, como alguns baús, barris que servem como decoração e não para guardar objetos como eu estou fazendo, e também plantas e bastante iluminação. E já vindo um pouco mais para cá, temos a nossa área, basicamente seria a principal, que não se interliga com vários cômodos da nossa casa, como o nosso quarto ou nossa sala de reunião, que bom, eu nunca utilizei ela, e também interliga com o subsolo, que o sapão tá aberto, e também interliga com o sótão. E primeiro, vindo na nossa área de reuniões, é muito simples, pois temos apenas 3 carteiras e alguns vidros que eu esqueci de estar colocando, e também temos uma simples decoração de lâmpadas. E já vindo pro nosso quarto, temos já a cama e algumas outras coisas ao redor. E uma coisa interessante que não estava no projeto era que o sol ou a lua sempre nasce em direção à nossa cama, ficando num aspecto agradável. E já vindo nessa outra porta, temos uma simples varanda que dá para o nosso mundo exterior ou para os fundos da nossa casa, que é uma área pouco explorada. E agora, primeiramente subindo, temos o nosso sótão, que está meio vazio, que tem apenas uma simples bancada, que talvez um dia eu vá decorar esse local. E agora, descendo pro sótão ou segundo andar da casa, temos uma simples cozinha com caminho para esse lado e para esse lado. No caso, para esse lado de cá, a gente tem uma porta que a gente pode usar para entrar sem ter que descer essa escada que a gente tem aqui, uma simples decoração e algumas caixas chuque. E já vindo para os lados dos baús, a gente tem algumas simples itens, que pra ser sincero não são muitos, já que nossos projetos não são tão grandes. E já vindo pra este lado, a gente tem a nossa central de armaduras, que foi o nosso terceiro ou quarto vídeo, na qual a gente fez essa mega armaduras dos deuses, que são bem simples graças a Deus, contendo apenas para todas as proteções do jogo, durabilidade, remendo e entre outros, que também demorou bastante tempo pra gente conseguir ela completa. E essas aqui são as armaduras duplicadas de bugs, que eu já mostrei diversas vezes aqui no canal. E de antes de prosseguirmos com o tour, eu vou dormir primeiro. E também eu venho pedir o seu like e que se inscreva aqui no canal, para a gente estar podendo continuar a trazer vídeos aqui. E agora, voltando pro tour, a gente vai estar vindo para a nossa farm de totem, que consistem em esse daqui, e aqui em cima tem mais outras coisas. Basicamente, os mobs nascem aqui embaixo para gerar as raids, na qual tem 2 iron golems ali que vão incentivar os pillagers a subir nesses tubos, na qual eles vão cair aqui para que eu possa estar matando, que é super simples de se funcionar. E até já começou a nascer um pillager, e com apenas uma espadada ele já morreu, e também já começou a nascer outros. E vindo aqui, agora matando o cara da bandeira, a gente ganhou o efeito de mau presságio, que faz a nossa farm de totem funcionar. E também eu utilizo essa farm como uma farm de XP, já que ela gera bastante. E uma coisa interessante das texturas que eu adicionei é essa barra de XP colorida. E só nesse meio tempo já gerou mais pillagers, e que são até bastante. E já vindo para esse lado, a gente
tem a nossa farm de totem, que na qual já começou uma invasão, que é basicamente vir aqui, acertar uma espadada e eles morrem, caindo todos os lootings para esses dois baús, na qual a gente tem que ficar aqui em cima para que não haja nenhum problema, pois essa farm tá com alguns probleminhas para 1.22, na verdade é 1.20.2, que por algum motivo os mobs não estão nascendo na água, e eu tive que fazer esse pequeno ajuste, que funciona só que não muito bem. Mas, por enquanto, a gente não precisa mais estar utilizando a nossa farm, pois no último episódio a gente conseguiu essa relíquia do totem, que é muito OP por sinal. E agora, voltando para a nossa vila, eu vou apresentar a nossa vila, na qual ela era muito simples e feia. Eu fiz um leve melhoramento, como adicionando um poço e algumas casas diferentes. Começando pela fonte, temos a fonte principal, que não fica no meio, mas para definir como um central, eu tenho o sino, né, senhor aldeão? Ó, só de chamar o nome dele ele já vem de volta. Na qual, na nossa fonte, a gente tem o total de 4 caminhos diferentes. Na qual, um dá para uma nossa casa que é bem simples, por sinal. Que só de entrar, temos um baú nessa lateral e alguns itens nessa outra. E subindo já para o segundo andar, temos que é, para ser na teoria, o quarto do villager. Contendo uma simples cama branca e uma decoração. Que se fosse para ser minha primeira casa, com certeza essa seria a minha primeira casa. E eu também fiz alguns melhoramentos de casas, começando por essa casa que é um pouco mais simples, que contém uma cama, um baú e uns itens que é essencial no começo do jogo. E essa outra casa é basicamente a casa do jogo, que eu apenas fiz a troca de lugares. E também temos essa outra casa, que o único diferencial é que tem segundo andar. E na entrada temos uma fornalha, uma crafting table e isso daqui para fazer o melhoramento de diamante para netherite. E aqui temos um simples baril de decoração ou um baú. E vindo no segundo andar temos o quarto do villager. Mesmo sendo simples, eu gostei. E para esse lado, tem umas casas que já estavam no começo do jogo, que eu não modifiquei. E já saindo da nossa casa, a gente tem uma plantação automática, caso semi-automática, que a gente fez no último episódio. E consiste em basicamente vir aqui, apertar esse botão, que tudo isso daqui vai cair para os funils. E vindo para essa área, temos... primeiramente, vamos tirar isso daqui. Temos minha farm de ovelha. No caso de geração de ovelha. Que vindo aqui embaixo, a gente chega aqui na geração. Que até agora, a gente já teve bastante lã zerada. E que além de ter nessa parte, a gente também tem nessa outra parte. Eu quebrei o baú. E seguindo aqui na frente, nessa casa, a gente tem a nossa simples farm de pedra. E consiste a gente vir aqui e se agachar e quebrar as pedras, que obviamente vai gerar pedregulho. E já vindo para essa área, a gente tem a nossa simples farm de ferro, que até agora já gerou bastantes ferros. E ó, já tem mais um moreno, que eu fiquei de decorar ela. E por fim, a gente tem a nossa farm de XP, que serve como uma farm de monstros, que eu estava utilizando para pegar pólvora para fazer os foguetes. E agora, a última coisa que eu quero mostrar em nosso mundo é que foi exatamente aqui que a gente nasceu. E que tem uma construção de um item que tinha aqui dentro, que era a nossa espada Fúria Flamejante. E foi daqui que tudo começou, nessa simples ilha, sem mais nada ao redor, com apenas uma ilha nessa direção, no caso, na nossa vila. Então, galerinha, esse foi o nosso tour em nosso mundo. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pois, mesmo sendo simples, eu apenas mostrei o nosso mundo. Então é isso, galerinha. E antes de finalizar o vídeo, eu venho pedindo novamente o seu like, que se inscreva no canal e adeus.